voltei para mais um vídeo rápido sobre A Fazenda, que mal começou e já tem tretas expostas, tretas de há mais de 10 anos que já estavam esquecidas, voltaram à tona. Tudo começou durante uma dinâmica do Paiol, que o MC Creu, as pessoas do Paiol precisavam falar, né, sobre os participantes da casa, mas as pessoas da casa, né, da sede, não sabiam, os participantes do Paiol não sabiam que os participantes da sede o estavam escutando, mas eles estavam escutando tudo. E o MC Creu, gente, expôs ali uma treta antiga com a Mulher Moranguinho. A Mulher Moranguinho, para quem não se lembra, ela foi dançarina do MC Creu. Na época que ele fez aquele sucesso, né, com a famosa dança do Creu. Hoje ele já é conhecido como DJ Creu, mas na época o MC Creu fez muito sucesso. A dançarina do MC Creu era a Mulher Melancia, que participou também de A Fazenda 3, que também saiu tretada. A Mulher Melancia saiu tretada com o MC Creu. Quem substituiu a Mulher Melancia foi a Ellen Cardoso, a Mulher Moranguinho, que está nessa fazenda agora. Vou colocar a foto dos dois na tela e vou contar para vocês a história que aconteceu ontem, né? Que foi exposta ontem. Mulher Moranguinho, então, e MC Creu. A Mulher Moranguinho disse que ela e o DJ Creu já não se falam há mais de 10 anos, né? Porque eles tiveram uma discussão muito séria. E durante uma dinâmica entre os participantes do Paiol, né, que foi assistida pelos peões, só que os participantes do Paiol não sabiam. Os participantes do Paiol, eles brincaram de rede social e avaliaram os peões da sede. Avaliaram o que os peões da sede disseram durante a sabatina com os jornalistas, porque isso foi a única coisa que os peões do Paiol, que os participantes do Paiol, né, tiveram ali acesso. Na hora que apareceu o nome da Ellen Cardoso, o MC Creu escolheu o emoji de silenciar. E ele disse o seguinte: conheço ela muito bem. Tem uns 10 anos que a gente não se fala. Muita coisa pode ter mudado nesse tempo, mas ela é uma pessoa que tem uma falha de caráter grave. Passa por cima de qualquer coisa pelos seus objetivos. É uma pessoa que eu silencio para sempre. Só que a Mulher Moranguinho estava ouvindo tudo, né? Ouvindo e assistindo. E assim que ela ouviu o que, o DJ Creu disse, ela falou o seguinte: ele vai falar o que tá engasgado há mais de 10 anos. Eu fui amiga dele, mas agora a gente não se fala mais. A gente teve uma discussão em um hotel em São Paulo. Ele disse: sai da parceria, né? Sai da banda, sai do grupo, porque o seu nome sem mim não é nada. E eu que sou mau caráter, ainda disse a Mulher Moranguinho, mau caráter é ele, porque ele não executou o contrato que tinha comigo. A Mulher Moranguinho disse que, ainda que achava ele legal, né, que o lance deles era só profissional. Só que agora não, agora do jeito que ele vier pra cima de mim, eu vou pra cima dele também, disse a Mulher Moranguinho. Isso é claro, caso o Creu entre na fazenda, porque o Creu tá lá no Paiol, né, ainda tá disputando ali uma vaguinha lá na fazenda. A Mulher Moranguinho também disse que ele tentou registrar o nome Moranguinho, que era o nome, né, que ela usava, só que o nome já tinha sido registrado por ela, ou seja, tretas antigas que estão voltando à tona agora. Isso vai dar ainda muita conversa, vai dar muito pano para manga e nós vamos estar aqui para acompanhar tudo. Eu e o Adalto estamos aqui todos os dias fazendo várias lives, são 6 lives por dia, além de vários vídeos curtos aqui no canal para deixar você muito bem informado. Para você ficar por dentro de tudo o que acontece dentro da fazenda, é só você se inscrever. Esse é o nosso contador de inscritos, somos mais de 342 mil inscritos. E deixe seu like, só assim você será notificado de tudo o que acontece. E participe sempre conosco das nossas lives, às 9 da manhã, 1 da tarde, 3 da tarde, 6 da tarde, 7 da noite e durante, logo após a Fazenda. Participe das nossas lives comentando, curtindo e compartilhando. É isso, eu vou ficando por aqui e volto a qualquer momento para mais um videozinho rápido falando sobre a Fazenda. Beijos para todos vocês, fiquem com Deus e até já. Tchau, tchau.